Fala, rapaziada, hoje é dia de maldade aqui no COD Mobile, porque chegou a munição de termita na Manowar. E vocês liberam aqui nos eventos sazonais, é bem de boa, liberei agora há pouco. Então aqui ó, você vai usar equipamentos letais 10 vezes nas partidas. Os letais seria a granada, semitex, esse tipo de... seria esse tipo de equipamento. Aí no segundo desafio você vai ter que usar 15 vezes a série de pontuação, tá? Usa avante, controvante, usa ali os streaks mais baixos pra vocês terminarem rápido. O terceiro desafio é matar 25 inimigos com série de pontuação. Vocês conseguem fazer isso aqui tudo no mapa Shipment Zona de Conflito. E aí no último desafio é só usar 10 vezes a habilidade de operador, tá bom? Eu usei esse operador aqui, ó. Cadê? Esse daqui, que carrega bem rápido, aí você usa e se mata. A classe que eu vou estar usando na Manowar vai ser essa: Supressor Colosso, Ranger WC, Coronha de Ataque MIP, munição de termita e a fita aderente granulada. Essa munição tira 10 de capacidade de carregador, ela tira 20% de velocidade de projéteis e também tira mais um negócio ali que eu não sei o que é aquilo ali não. Não esqueçam de deixar o likezão no vídeo, que é muito, muito importante pro YouTube entregar esse vídeo pra mais pessoas. Se inscreva também no canal se você é novo e agora sem mais enrolação, partiu irritar os inimigos. Essa munição vai irritar muita gente, tá? Ontem eu joguei contra um cara que já tava usando essa munição e eu passei uma raiva do caramba porque ele só ficava camperando. Sem contar que ela faz um puta barulho. Ela faz muito barulho, essa munição. Você deixa os inimigos tudo surdo. Certo. Ó, tem cara aqui, o cara tá de DRH. Olha lá. Ele me matou, mas a termita matou ele. Beleza. Tem cara meio. Matamos mais um. Eu tô miado, então vou esperar. Então, melhor esperar, né? O contato. E aí, o que, que eu vou fazer? Vou tentar pegar os caras tudo desprevenido, ó. Leva meio. Boa, mataram. Quer entrar ponto. Eu vou meio que ficar dando suporte pro meu time. Opa, tem mais um aqui, ó, pela frente. Vamos, time, vamos, time. Galera, eu não estou camperando, hein. Eu estou jogando posicionadamente. Evitar que os inimigos cheguem perto do ponto. Bom, agora no caso a gente tem que rotacionar, né? Oh, Activision, sério, é maluca. Colocar munição de termita. Pegar um Predator. Isso, já pegam na passarela. Matou? Ai, vai, teammate, mata. O cara tá um tiro. Ó, aqui a gente dominou. Ai, cara. Tinha dois. Madeira abaixo, madeira acima. Quase que eu roubei a kill. Novamente, vamos subir aqui em cima. Porque aqui é muito bom pra dar suporte pro time, ó. Matei. Eu achei que não ia ser tão chato essa munição, porque parece que ela foi nerfada antes do lançamento, né? Ela matava antes com 2 tiros, agora mata com 3 tiros. Tá, aqui não tinha muito o que eu fazer, não. 89 a 44, tamo bem. Tamo bem demais. Levamos o cara lá em cima, vamos lançar mais smoke. Só que eu vou tentar rotacionar pelo meio. Eu acho que ela foi nerfada, galera. Eu posso estar falando merda. Eu tô jogando mais pro suporte. Pior que agora eu não sei onde que eles vão nascer, hein. Será que fundo? Não, fundo não.
Vai, teammate. Deixa o cara passar, não. Agora mata ele também. Matei. O cara não escapa, por causa que ele começa a tomar dano da termita. Vai botar cara. Não vai. Mataram? Então eles vão nascer aqui, ó. Aqui embaixo. Ai, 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 ai. Sobe, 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 sobe. Meu amigo, me cegaram. Uia. Boa. Eu vou tentar usar o especialista agora. Agora que é o momento. Entra a ponta aí, time. Ah, o cara tava de purificador. Ganhamos aqui. Bom, fiz 30 kills, eu fiz 0 segundos de ponto. Mas eu dei um puta suporte pro meu time. E vocês viram como tá chata. Tá chata essa munição. Dessa vez, a Hacienda. Vou jogar pro suporte. Não vou ficar rushando igual besta. Aí, ó, tá vendo? Cravei no lugar certinho. O cara botou a cara pra mim. Não morreu, cara. Jurei que ele ia morrer. Deixa eu checar aqui na direita antes. Ó, tem cara aqui na esquerda. Ah, O cara foi querer botar a cara... Ai! Na direita, deixa eu rushar. O cara foi botar a cara com de vida, é loucura. Não matou. Olha que ridículo. O cara me mata, mas ele vem junto comigo por causa do dano da termita. Que ridículo. E eu tô deixando os caras surdos. Certeza que eles já rotacionaram pro próximo. Vamos dar uma checada aqui no top. Não tem ninguém. Ixi, o cara tá me dando body shot. É minha impressão. Rapaz, a partida mal começou. Você já tá me dando BS. Você tá lascado na minha mão. Tá. Vamos só molotov aqui embaixo. Oxi. Ah não, velho. Ah não, que o cara rushou no meu molotov. O cara é maluco. Eu vou tentar, tem cara aqui em cima, mas eu vou pegar os caras rotacionando por aqui. Eles já não rotacionaram, né? Já rotacionaram. Ó, levei o primeiro. Levou o segundo. Tinha três caras ponto. Ah, não! Cara, que ódio. O cara ficou com um de vida, irmão. Um de vida. Vamos pegar eles de costa, né? Morreu. Não morreu, velho. Como esse cara não morreu? Eu já tava miado, dei dois tiros. Hardpoint locked down. Pelo menos é só 15 balas que tem, né? Imagina se tivesse 30 balas. Isso é louco, ia ser muito quebrada. Morreu. Você vem junto, irmão. E ainda fica surdo. Tinha que ter mirado um pouco mais pra cima. Vamos pegar esse top. Eles vão nascer tudo lá na Ferrari. Eu ia dar BS nesse cara, mas né. Vamos ficar gastando bala com os mortos não.
Ô, louco, vante avançado de cria. Vante avançado de cria. Ô, louco, bicho. Ó, eu vou ficar deitado aqui que o cara vai rushar. Não, não rushou. Tá, você vai ficar aí, não... Não vai fazer nada, amigo. Olha lá, me dando BS de novo. Da próxima vez eu vou dar BS nele. Se eu matar ele de perto, ele vai tomar BS. Eu me matei. Safado. Já vamos rotacionar. Vai tomar BS, irmão. Se for você, você vai tomar BS ainda de equalizer. Era ele mesmo. Só que não vou gastar agora, não. Vamos usar aqui, ó. Triple kill. Double. Vou nascer tudo pra esse lado que lancei o Molotov. E talvez pra esse lado. Vamos ver. Só parece, vai. Isso, amigo. Aqui ganhamos, hein? Será? Mano, eu me matei. Nossa, mas eu joguei muito mal agora. Muito, muito, muito mal. O culpado é esse maluco que fica dando BS aí, uai. O cara auto se zicou. Aí, ó, perdeu. Perdeu, playboy. Tem gente que não sabe o que é BS. É quando o cara meio que te mata e fica te dando tiro no seu corpo. E eu não peguei MVP, foi quase. Ele mereceu. Ele pegou vante avançado pra tropa, né? E o bom é que tá achando sala rápido. Já tô escalando 41. É isso, meus amigos. 28-14. Comentem pra mim o que, que vocês acharam dessa munição, se você já testou. Comentem se vai ser roubado ou não. Olha, eu acho que não vai ser roubado igual a NA45 e Fennec dupla. Que foram dois metas insuportáveis. Eu acho que ela não vai chegar a esse nível, mas vai irritar. Até porque ela faz, tipo, muito barulho. Vocês vão ver. Quando vocês caírem contra um cara que tá jogando com essa munição de termita na menor, vocês vão ver como que faz barulho. Valeu pela presença de vocês e até o próximo vídeo, hein? Tchau!